Jonas Malheiro Sabini. Viva o presidente do partido, engenheiro Adalberto Costa Júnior. Viva o presidente do partido, engenheiro Adalberto Costa Júnior. No tempo e no espaço. No tempo e no espaço. Coragem. Coragem. Que vamos cortar ainda um bocado para começarmos com o programa. Vamos pedir às bandas que cortem ainda. As bandas cortem ainda. As bandas podem cortar ainda. Estamos a pedir que as bandas parem ainda de tocar. Estamos a pedir que as bandas parem ainda de tocar. Estamos a pedir que as bandas parem ainda de tocar. Estamos a pedir que as bandas parem ainda de tocar. Muito obrigado. Sem mais perca de tempo, vamos convidar o senhor secretário municipal do partido a fim de apresentar mensagem de boas-vindas. É, Sua Excelência, presidente do nosso partido, engenheiro Adalberto Costa Júnior, presidente tão esperado no município do Quimbé. Seja bem-vindo neste município, junto à comissão que lhe acompanha. Este é o povo do Quimbele que chora com a visita vossa. Nós temos dito do presidente Vila. Nós temos dito que o presidente da UNITA, o presidente da Alternância, o presidente que sabe o sofrimento do povo, vai vir aqui. Veio ou não veio? Veio ou não veio? Muito obrigado, senhor presidente. Este é o povo que chora para vos ver. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado. Sem mais perca de tempo, vamos convidar o senhor secretário provincial do partido a fim de apresentar a comissão que visita o município de Quimbé. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Em Cambo, Quimbé, Zinga. Zinga. Zinga, zinga, zinga. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Em Cambo, Quimbé, Zinga. Zinga, zinga, zinga. Nano tumi na mucheto. Nano tumi na mucheto. Yeto amane. Yetu amane, kiesoka kieseko, kiesoka kieseko. Vou apresentar Sua Excelência, o presidente da UNITA, o futuro candidato à presidência da Angola, engenheiro Adalberto Costa Júnior, e as palmas!
Estamos a acompanhar a entrega de duas bombas à sua excelência presidente do partido. Por isso, nós estamos... Em seguida, sua excelência, senhor presidente, veio acompanhado com a sua esposa, a futura primeira-dama da Angola, e vocês vão ver aqui a mamã Slávia Costa Júnior. Está presente na delegação o vice-presidente do partido. Vice-presidente do partido que queríamos convidar para estar aqui à frente, para ser visto pelo povo. O mais velho Simão Dembo, vice-presidente do partido e deputado da Assembleia Nacional. Está conosco o mais velho Álvaro Chicoamanga, que é o secretário-geral do partido e deputado da Assembleia Nacional. Nacional para os antigos combatentes e veteranos da era, o mais velho Abílio Camarata Numa, General Numa, faz favor, está lá em cima. Está conosco o secretário para a organização, o mais velho Helder Santos. Mais velho Helder Santos. Está aí ao meio na organização. Está conosco o secretário da presidência, mais velho Diamantino Mussocola. Passo aqui a apresentar e deputado da Assembleia Nacional. Está conosco que representa todas as mamás da nossa organização, a presidente da Lima, a mamãe Helena Bonguela. Aqui eu peço muitas palmas. Que é deputada da Assembleia Nacional. Então vamos avançar. O nosso representante da juventude em Angola e muito falado, o secretário-geral da Jura e deputado da Assembleia Nacional, Equidelito Equiqui. A este povo que, mesmo sofrendo, tem um sorriso no rosto. Muito obrigado. Vamos passar a apresentação de todos os deputados que estão presentes. Vou convidar aqui o mais velho David Álvaro, é o secretário para assuntos sociais, deputado da Assembleia Nacional. É daqui do Uíge, do município dos Buengas. Cango Kimbele, Kimbote Kienue. Kimbote Kienue, Niaka. Uau, Tango Yifue. Yifue. Maton. A seguir, vou convidar aqui o Dr. David Kisadila, que é deputado da Assembleia Nacional,
também do Uíge, natural de Maquela do Zombo. Ainda na lista dos deputados, vamos apresentar o jovem que é o secretário municipal do Kazenga, em Luanda. É daqui do Uíge, do município do Sanzapombo, deputado Assembleia Nacional Jeremias Mahula. E eu quero chamar, é muito jovem, jovem forte, um grande exemplo para seguir. Antes de passarmos para outros mais velhos, o nosso jovem que é o secretário do município de Talatona, em Luanda, é daqui de Kimbele. É o jovem Damião Adolfo, é do Kidatolo. Muito obrigado. Temos muitos jovens da UNITA lá em Luanda que estão ocupando grandes responsabilidades. Ainda temos um filho daqui que veio conosco, que é o secretário nacional para comunicação e marketing da Jura. Ele é do Quango, o Bucatanda. E eu quero convidar aqui para apresentar, faz favor. É da comunidade do Quango. Faça favor, está aí a trabalhar, nomeados. Vamos apresentar o senhor Mecre de Nascimento, faz favor. Vamos chamar
um jovem que também esteve aqui muito tempo no Quimbel. Ele é o filho do falecido general Dembo. Eu fui vice-presidente do nosso partido, o Isaías Dembo, que apresento aqui a esse povo. Enquanto aqui em Belém, como está com ele? Muito obrigado. Vamos chamar aqui um dos nossos mais velhos daqui do Ige, o mais velho Matos Matuzelele Ernesto Mulato. Faz favor. É do município do Bembe. É o irmão do nosso mais velho Ernesto Mulato, que foi vice-presidente do partido. Muito obrigado. Pega o nosso velho. Vamos convidar aqui no palco para a apresentação do mais velho que todos nós conhecemos. O grande mais velho que dirigiu os destinos do partido aqui na nossa província durante muito tempo. Conselheiro provincial do partido. O mais velho André Pinto, que eu passo aqui a apresentar. E quero ouvir aqui os aplausos para toda a gente que está aqui presente. Muito obrigado. Vamos agora apresentar o diretor do gabinete do protocolo a nível nacional, o mais velho David Chipasso. Terminamos as apresentações. Vamos ter uma canção de boas-vindas pelo DAP de Quimbele. O DAP da Lima de Quimbele vai cantar uma canção de saudação. A vossa atenção. Thank you.
Damião. Em Cango, Angola, o nosso tamá. Mulher, mulher, quase, de uma mulher. Tu se ligue, dona, o nosso tamá. Libertação do povo,
chegar, é verdade. Isso é um povo, lutam, lutam, lutam para libertar esse povo. Muito obrigado. Muito obrigado a Lima pela canção. Vamos agora acompanhar a entrega de ofertório. Não, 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 não
área, Zita! Zita, Zita, Zita! Vamos passar a palavra, Sua Excelência, Presidente do Partido, para uma saudação a este povo. Adalberto! Presidente! Adalberto! Presidente! Presidente! Adalberto! Presidente! Adalberto! O nosso galo! Boa! O nosso galo! Boa! O nosso galo! Boa! O nosso galo! Boa! Povo do Quimbel, viva Angola, viva Angola, viva Unita, viva Unita, viva a memória do presidente fundador, Dr. Jonas Malheiro Savimbi, viva! Viva a memória do presidente fundador, Dr. Jonas Malheiro Savimbi. Viva! Viva Lima! Viva! Viva Jura! Viva! Viva o povo do Quimbele! Viva! Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Ouvem-me lá no fundo, ouvem-me. Lá no fundo, ouvem-me. Não me ouvem, não me ouvem, parece-me, não me ouvem. Aí é? Eu começo por agradecer aqui esta presença tão massiva, sabendo que não vinha para fazer um comício, ainda assim, encontrar esta quantidade de gente em nome da delegação que me acompanha, dá-nos muita força, dá-nos muita energia, dá-nos muito calor. Por isso, meu muito obrigado. Agradeço também às mamães, às canções que nos foram aqui trazidas, com letras muito fortes, muito atuais. Muito obrigado a Lima. Aos mais velhos que aqui estão, aos antigos combatentes que também sei que há nesta área, muito obrigado. Mas o meu obrigado vai particularmente para essa massa de jovens extraordinária que aqui está. Essa nossa juventude não tem igual. Não tem igual. E é fundamentalmente de vocês que nós esperamos. É fundamentalmente a vocês que se dedicam ao essencial do nosso trabalho, para construir um futuro melhor para o nosso país. Meus companheiros, dizer que nós saímos de Luanda há 3 dias e vamos estar na província do Ije até amanhã. Infelizmente, não vai ser possível visitar todos os municípios por causa da agenda pesada, mas vai ser possível fazer agora alguns municípios e regressar daqui a novo, não daqui a muito tempo de novo, para fazer os outros municípios que nós não visitarmos. Nós viajamos bem. A viagem de hoje
E eu gosto de partilhar para nos ouvirem e para melhorar. A viagem de hoje correu bem, mas tem na estrada muita ravina com muitos perigos. Para quem viaja de dia, é perigoso. Se viajar de noite, o perigo ainda é maior. E as ravinas, caros companheiros, cidadãos, são fáceis de impedir que elas cresçam. As ravinas param-se com as árvores. É assim que se seguram os terrenos. Seguramente os mais velhos sabem isso. Nem toda árvore se abate. Você onde está a ver que a ravina está a vir, você planta árvores. Planta, planta, planta. Aquelas árvores vão criar raízes, vão segurar os terrenos. As ravinas não vão evoluir. Não é complicado. Não é complicado. Mas na nossa terra não temos serviços urbanos a acompanhar o interesse das populações. Não temos, infelizmente. Não se partilha.